Do GTA? Esse aqui é meu pai e essa aqui é minha mãe. É? Como? Por como? Você perguntou quem é? Bom dia pra todo mundo que tá desse lado aí. Douglas Viegas, poderosíssimo ninja, completamente nojento e mais sanguinário do que nunca. O que eu falei pra você, que eu tô ficando com tanto tesão ultimamente, mas tanto tesão que o meu pau ele cresce pra trás. Carro à noite, a galera com medo. Vai, caralho! Filha da puta! Tá olhando o que, caralho? Chega, fa, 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 fa! 18 faca na mão, tá, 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 tá! Ah, vem com essa arma! Faca do para! Faca fiada aí, é pra caralho! Faca pontuda que só a porra! Não toca na mão, satisfação! Você não é malandrão! Dizem que faca na mão! Hoje, na hora que começou a anoitecer, eu olhei pro céu. Não sei se você viu, Ninja. Eu vi uma parada assim, ó, rasgando o céu. Voando, assim, rasgando os ares, luminoso. Isso. Ah, é meu pau! É um bate-papo, bebendo um drink, fumando aquela porra que você engaja em catostina, cara. É aquele mesmo de antes? Que moleque nojento. Deixa eu ver se é aquele de antes. Isso é uma merda aí. Não mudou nada. Mas você mas quem quis. Que... Mas você é um filho da puta de isso. Demais. Aonde que isso é gostoso? Mas é que baixa a pressão, tu fica relax, entendeu? Olha! Nossa, uma delícia. Fui na casa do Ninja. Cheguei lá, tinha uma galinha em cima do sofá. Mano, não entendi nada. Qual o nome da galinha? Faca. Galinha foda pra caralho. Ela tá lá em casa, chocando. Ela é zica. Galinha venenosa, mano. Assim, como a gente sempre vê você muito explosivo. Não, mas eu tô, nunca me entendo errado, cara. Muito alegre. Ah, e eu vim armado. Ah, fim do show. Ah. Qual é o superpoder que você queria ter? Superpoder é leptospirose no mijo. Ah, isso eu ainda vou ter. Quero um mijo tóxico. Imagina, Vilela. Eu sou um super-herói. Aí você tá vindo. Eu sou vilão. É, você é vilão. Quando você passa, vira a esquina, eu... Ah, caralho, mano, filha da puta mijou em mim. Não tem uma coisa mais humilhante que um cara urinar em você. Além de eu mijar em você, você chega em casa e... Tua esposa chega pra você, amor, o que que foi? Fala, ninja mijou em mim. E o cara, pá. Mexa com o poderosíssimo ninja.